Eu? É. Não. Que pena. A gente tem a noite toda. Praticamente. Você é casado? Casadíssimo. Eu sei que tu tem mulher e filha pequena. Vou mostrar a bola pra essa menina. Aquela amiga da Rita, a Silvia, lembra dela? Não. Deixa eu rolar. Deus, seu casamento acabou. Qualquer um vê isso. Dá uma chance pra gente. Que você tá louca? Tá me assustando. Você comprou uma arma? Pra quê? Pra quê que você comprou uma arma? Silvia? Sim, sou eu. Clarinha! Nunca mais ouse procurar minha mulher de novo. Eu conheço essa mulher. O que ela tá fazendo aqui? Eu posso fazer contigo o que eu quiser pra tu me dizer o que eu quero ouvir. Tu não dá um jeito nela, quem vai dar um jeito nela sou eu que eu vou quebrar o dente dela que ela vai engolir dente comigo com tua, hein? O que você tá fazendo aqui? Eu acho que não vai desabar hoje.